Fala, meu povo! Paulo Ricardo para mais um vídeo hoje na Rua 25 de Março. Assunto do vídeo vai ser lãs, fios e a parte de artesanato aqui do Armarinhos Fernanda Matriz. Então, bora aí para o vídeo. Não esquece de deixar o like. Se não for inscrito, já se inscreva no canal aí. Toda semana tem vídeo de algum comércio da 25 de Março e da região da 25 para vocês. Bora lá! cinco de março, cedinho. Eu sempre, quando venho fazer vídeo aqui no Armarinhos Fernanda, venho muito cedo. Eu, antes da loja abrir, já tô aqui. O vídeo vai ser na matriz do Armarinhos Fernanda, no 864, que é a maior loja deles aqui da 25. Eu vou mostrar no vídeo hoje essa parte de lãs, barbantes, aviamentos e alguma coisa de artesanato da loja aqui, tá? Na descrição do vídeo eu vou deixar o telefone e o endereço certinho deles. Qualquer dúvida, entre em contato com eles aí que eles passam aí as informações da loja para vocês, tá bom? Por isso que eu vou passar o preço de varejo acima de um determinado valor aí, eles dão um desconto aí à vista. É isso aí, bora aí pro vídeo. No final do vídeo eu vou deixar a playlist do Armarinhos Fernando com outros vídeos que tem no canal aí da loja. Aqui nesse pedaço é o fio de malha dessa marca aqui. E aí você vai ter algumas opções de cores desse fio de malha. O preço do novelinho tá R$ 9,70. Esse outro aqui é um barbante dessa marca Bandeirantes. E aí eu tô vendo que tem um número aqui, ó, número 16, número 10. Eu acho que deve ser a espessura, a grossura dele, tá? Esse daqui, o preço do novelo tá R$ 14,50. E aí você vai encontrar esse de 10 e esse de 16. Ah, tem de 8 também. Então tem opção de espessura desse barbante para vender, mas o preço é R$ 14,50. Essa parte da loja são os novelos em pacote. Vem 5 novelinhos no pacote, cada novelo 40 gramas. Esse tem muita opção de cor dele, ó. Dá uma olhada, é um pedaço grande. Você vai encontrar algumas cores aí. O preço do pacote com 5 novelos está R$ 19,99. Aqui é esse fio para crochê cisne, que é isso aqui, ó. O novelinho vem com 431 metros, esse aqui tá R$ 11,50. Ó, é um pedaço bem grande que você vai encontrar também muita opção de cor nesse preço aí de R$ 11,50. Aqui é linha corrente Camila, tá falando que é para bordar. É um novelinho pequeno essa daqui, tá? 40 metros vem o novelinho só. Essa tem bastante opção de cor dela. O preço é R$ 2,30 desse novelinho aí. Aqui é barbante dessa marca Círculo. Pelo que eu tô vendo, ele tem numeração diferente, ó. Número 10, número 8, número 6, número 4. Mas o preço é esse de R$ 27,90. Pois embaixo aqui, ó, você tem mais linha. Tá escrito linha, mas é barbante, tá? E aí você tem esse maior aqui, o novelo tá R$ 25,50. E esse menor aqui, ó, da Círculo também, 226 metros vem no novelinho, tá R$ 14,50. E aí você tem, ó, bastante opção de cor. E aqui tem uma outra marca, fio para crochê, que é barbante também, tá R$ 25,99. E aí você tem algumas cores aí dele, desse daqui, e o menor dessa marca aqui, o preço dele tá R$ 9,99, que é isso aqui, ó. Então você tem a barbante, essas linhas, esse tem bastante opção. Aqui nesse pedaço é linha corrente. E aí você tem bastante opção de cor. Essa daqui, ó, esse rolinho dela aqui de 120 metros, R$ 3,40, dessa marca Sol. Dessa outra marca OK, R$ 3,70. Então você tem bastante opção de cor também. E do lado tem essa outra aqui, ó, que tá R$ 4,70, tá? Então você tem opção aí de preço e muita opção de cor dessas linhas correntes aí. Essa parte aqui você vai encontrar agulha para crochê, tricô de todo jeito para vender aqui, tá? Ó, R$ 3,20, R$ 6,90, R$ 4,99. Essas maiores aqui, ó, você vai encontrar também na loja. Essa de metalzinho, que é um alumínio, na verdade, R$ 2,50 o preço dela. Então você tem opção de agulha aí, tá? Bastante coisa. Curumi, isso aqui é uma coisa que tá muito em alta agora, tá? Dessa marca aqui, ó, o novelinho de 254 metros,
Tá R$10,99. É um pedaço bem grande que eles têm aqui, com bastante opção de cor até, viu? Aqui você vai encontrar esse barbante que é 24 fios. Aí você tem desse até bastante opção de cor dele, tá? O preço da loja é R$23,90. Tem de 1,254 kg ele. Outra linha corrente, Camila, essa também para bordar. Ou vem um pacotinho com 10 novelos desse daqui, tá R$21 o pacote com 10. Esse aqui é aquele o novelinho pequeno, tá? R$21. Aqui é mais barbante, ó, barbante dessa marca aqui. O novelo dele tá custando R$4,70. O preço tá bom disso, viu? Desse modelo aqui de barbante. Depois aqui embaixo já tem um outro, que é um outro tipo de fio, ó. Esse aqui, o preço dele é 200 gramas o novelinho. O preço já tá R$12,90. Então você tem a opção de preço desses barbantes aí. Essa linha corrente, se você precisa de quantidade pequena, tem muita opção. É isso aqui, ó. Tá? Linha corrente Anchor. E aí tem toda a cor aqui. É um pedaço bem grande que você vai encontrar muita opção de cor. O preço do pacotinho, como tá aqui na minha mão, R$2,50 dele. Mais barbante, tá? Dessa marca aqui, o preço do novelo dele R$12,90. E esse aqui você vai ter a opção de cor. Eu tô mostrando essa daqui, mas para baixo tem outras cores nesse preço aí de R$12,90. É fio náutico dessa marca Círculo. É 500 gramas cada novelo desse de 5 milímetros. Ó, tem até bastante cor, né? R$25,99 o preço unitário dele. Essa prateleira é linha para costura, tá? R$120. E aí você tem, ó, é muita opção de cor. O preço desse novelinho aqui, ó, tá R$2,95, tá? E aí tem branco, preto, colorido, a cor que você procurar você vai encontrar aí. Outra coisa que você vai encontrar bastante na loja é elástico, ó. É um corredor deles aqui que você vai ter elástico do mais largo ao mais fininho aí. E aí depende do jeito que você vai comprar. Aqui você tem a opção de comprar o pacote, ó, esse aqui é de 9 milímetros, vem 10 metros cada pacotinho desse aqui, vem um fardo com 10 pacotes. R$49, então vai ser R$4,90 unitário dele. Até o rolo normal mesmo de elástico, aí depende do tamanho dele, ó. Esse aqui, ó, de 3,5 mm, 100 metros, tá? O preço dele tá R$22,50. E aí depende, ó, de 5 milímetros tá R$25,90. E aí vai, gente, ó, é um pedaço, você vai ter elástico aí de todo jeito para vender. Isso aqui é uma dica para quem vai trabalhar, para quem vai revender, ó. Esse kitzinho de agulha deles aqui, aqui vem 27 unidades aqui, 90 centavos, acima de 12 unidades sai 85. Isso aqui era uma coisa que fazia muito tempo que eu não via, que é aquele cestinho que vem as agulhas dentro, aí vem 12 nesse pacotinho aqui. Olha o preço que tá, R$7,50, também vai ser bem em conta isso, viu? Nesse fio para overlock aqui, ó, é isso que tá escrito aqui. Ó, é um pedaço bem grande, você vai ter toda a cor desse fio para overlock, mas toda a cor mesmo, tá? O preço unitário dele é R$3,70, de qualquer cor dessa marca aqui, tá? E depois aqui no final tem essa cor branca, que tá mais em conta ainda, ó. O rolo do branco de 70 gramas aí tá R$2,40. Então tá um preço legal isso, viu? Renda na jarra. Os pacotinhos vêm com 50 metros, ó. Olha o tanto de cor que tem dela aí, muita opção. O preço do pacote, como tá aqui, R$44,90 o valor, ó. Muita cor mesmo dessa renda aí. Fita de cetim você tem aqui, ó, é um pedaço grande, mas muita cor. E aí, esse aqui, é, todas vêm com 10 metros, tá? Começa a partir de 1,60 e vai embora, dependendo a marca e a largura que você precisa aí, mas você vai encontrar opção de cor variada aí. Esse elástico aqui tá usando muito agora para fabricação, confecção de máscara. Eles têm para vender, ó, o novelo vem com 100 metros, R$19,90. Tem branco e tem a opção de preto dele, tá? Para vender. Aqui tem uns novelinhos, uns rolinhos de cianinha. É isso aqui, ó.
Eu tô vendo que tem bastante cor dela. O preço é R$19,90 de qualquer cor dessa que eu tô mostrando para vocês. Essa parte aqui são aquela fita velcro. E aí você encontra as caixinhas para vender dessa fita velcro. E aí ela tem os milímetros, tal. Tá, vem todas com 10 metros essa caixinha aí. A de 16 milímetros, R$17,90. 20 milímetros, R$22,50. 25 milímetros, R$24,50. E vai, gente, até essa maior aqui, que é de 50 milímetros com 10 metros, R$48. Essa parte de zíper é bem completa. Você vai ter bastante opção de tamanho e de cor. Eles vendem aqui pacotinho com 10 unidades. E aí tem uma tabelinha com um número, tá? Você vem aqui, olha, ó, número 15, aí você vai no número 15, R$11,50 o pacote. Número 18, R$11,50. Tá facinho de você localizar essa parte aqui de renda deles. Tem bastante coisa também, tá? Aqui o pacote vem com 20 metros. E depende, eu tô vendo que são preços diferentes, tá? Esse aqui que eu tô mostrando pra vocês tá R$29,90. Depois tem esse aqui que tá R$24,90, com 20 metros também, tá? Esse é de 50 milímetros. Depois, ó, essa aqui R$21,90, de 35 milímetros, R$27,90, R$29,90. É um pedaço bem grande aqui que vai ter opção dessas rendas aí, em cor também, bastante coisa. Aqui é galão, esses pacotinhos aqui, e aí você vai ter de toda, todos os milímetros aqui. Esse que eu tô mostrando pra você, ó, R$4,90, depois do lado tem um outro de 18 milímetros que tá R$3,90, depois esse outro aqui de 15 milímetros, R$3,70, e vai até embaixo, aí você vai ter bastante opção desse galão pra vender nesses pacotinhos, ó. Nessa parte da loja são a linha que o pessoal chama de linha corrente, tá? Linha de costura. Aqui vem essas caixinhas aqui, ó, com 10 tubinhos dentro. E aí você vai ter essa cor que tá na caixa, na tampinha da caixa, é a cor da linha. Olha o tanto de marca que tem para vender, muita opção de marca e de cor. Essa que eu estou mostrando para vocês, ó, a caixinha custa R$7,40, tá? Mas você vai ter para todo preço. Dá uma olhada nisso, ó. Isso aqui pode ser usado para alça, para cinto e para bolsa. É aquela, geralmente quando você pega na alça da bolsa, ela é feita com esse tipo de material aqui. R$31 é de 30 milímetros, vem 25 metros. Essa aqui tá R$31. Você vai ter algumas cores aí. E essa aqui, ó, eu vejo muito cinto com esse tipo de cor aqui. Vem com 25 metros também. Só que esse já tá R$47,50 o preço. Mas, ó, você tem bastante opção dessas alças. É que pode usar como alça. Você pode usar como cinto, pode usar para bolsa, infinidade de coisas. Borburão. Você vai ter esse que vem com 10 metros, esse pacotinho aqui, 1,60. E aí vai da largura, tá, gente? Começa de 1,60, vai esse outro que é um pouco mais largo, 2,99, 4,30, aí você vai ter para todo o valor. Viés. Outra coisa que tem bastante opção aqui na loja de cor. Esse é de 12 milímetros, tá? Vem 20 metros cada rolinho desse deles aqui. 4,10. Dá uma olhada aí. Muita opção de cor. Aí depois vai aumentando esse de 25 milímetros, 5,99. Depois aqui embaixo tem um que eles são viés Cinderela, que ele tem tipo um brilho nele, que é um pouquinho mais caro, tá R$14,50 e esse outro R$9,90. Mas viés você tem para todo jeito aí. Mais renda para vender na loja. Essa aqui é uma renda dessa marca São José. Vem 50 metros esse rolo dela. R$23,90. É essa, que é uma renda branquinha. E aí depois do lado tem essa outra. Ela também tem, vem com 50 metros o rolo dela, tá? Essa aqui tá R$27,90. Então você tem opção de preço dela aí. E aquela fita bordada. Dá uma olhada aqui, né, nessa prateleira deles. É muita opção. Você vai ter bastante opção de largura dela, tá? Essa daqui, ó, a mais fininha, é R$5,50, R$6,99, R$6,50, R$5,50, R$6,50. Todas elas vêm com 10 metros, tá? Até essa bem larga aqui embaixo, ó, que tá
R$15,50. Só que você pode, quem trabalha com artesanato, pode fazer uma infinidade de coisas aí com essa fitinha bordada aí. Essa parte aqui é a parte de cordão deles, ó. É isso aqui, ó. Aí você tem cordão para todo jeito aqui. E esse aqui é de 5 milímetros. O novelo vem com 50 metros, tá? R$15,90. Vai embora, você vai ter de todo jeito. Depois tem esse outro aqui, ó, que ele é larguinho. Esse aqui é de 10 milímetros, também com 50 metros. O preço tá R$19,50. Se tem uma coisa que você vai encontrar muita opção aqui no armarinho, é renda. Olha o preço que tá esse aqui. Esse aqui, o rolo tá R$54,99. Bastante opção de cor. E para baixo aqui, você vai ter esses pacotes aqui, ó. E aí tem renda para todo preço. R$47,99, R$82,50, R$28,50. Aí depende o modelo e o tipo de renda que você for pegar. Aqui é para quem quer começar a trabalhar com linha de costura no comércio, tá? Ele já vem um expositor pronto, então é fácil, você só colocar num cantinho da tua loja. Tem as referências das cores, que vai facilitar para você repor depois. E aí você tem do menor, que custa R$569,90, até esses maiores aqui, ó. Esse mesmo aqui, ele vem com 120 cores e 1.200 tubinhos de linha. É bastante coisa, tá? Esse custa R$2.050. Bom, eu vou ficando por aqui. Só para vocês terem uma ideia do que vocês vão encontrar vindo aqui na loja. A loja tem bastante opção, bastante variedade. Não tem como mostrar tudo, esses vídeos para o YouTube são curtinhos. No final eu vou deixar uma playlist do Armarinhos Fernando, de outros setores da loja aí. E vou deixar também para vocês alguns vídeos de armarinhos que eu tenho aqui na 25 na região, tá? Fiquem todos com Deus, até um próximo vídeo.